Fala galera, Ricardo Caporossi Júnior por aqui da Gênesis Ecossistemas. Eu vim trazer uma notícia para vocês. Chegou a hora do desafio 36 horas. Nós vamos transformar esse recinto aqui em 36 horas, o recinto do Lobo Guará. Vai ser um prazer imenso essa parceria com o Zoo Parque de Itatiba. Nós temos aqui sob os nossos cuidados um casal de Lobo Guará. O Lobo Guará é uma espécie brasileira ameaçada e típica do bioma cerrado. Então é muito bacana que essa parceria vai poder proporcionar ainda mais qualidade de vida e bem-estar para os animais que estão sob os nossos cuidados. Serão 36 horas direto, sem parar. Corre lá, faça a tua inscrição, que são apenas 10 vagas. Então eu convido você, tá preparado para o desafio de trabalhar aqui em 36 horas direto, sem parar, construindo um córrego, paisagismo e tudo mais? Bora pro lago e bora pro 36 horas.